pessoal. A última do dia aí, ó. Graças a Deus, hein? Terminando o dia aí. A última prancha aí, ó. Calipo vermelho. Top. Vai dar umas mesas top. Professor aí, ó. Morto. Morto, cansado. Trabalhando com esse burrão aí, ó. Tanque de guerra com uns sabre ali de 1,40m, 1,20m. Tá doido. Tchau, obrigado.